Fala aí, querido, ranking de Rainbow Six Siege. Eu nunca perdi na casinha. Vambora. Glezão? Um glezão da massa? Eu queria muito. Mete, moleque! Mete? Aí, vai. Pô, mas já tinha Twitch, nego! Meu Deus! Nossa, mó lindo, hein, cara. É o Pati, cara. É nada. Ranked. É o seguinte, eu joguei uma ranked hoje. Algumas ranked, né? Eu beirei o platininha, velho. Sem gravar, bora, bora, bora. Fui gravar a entrada no platininha, fail, né? Aí eu falei, ok. Vamos lá jogar mais algumas. Aí fui jogando de novo, perdi pra caralho, emocionei, parei, joguei casual, gravei o vídeo que eu precisava ter gravado. Parei e falei, agora vamos jogar uma ranked. Tá ranked? Eu não sei se tá ranked, eu não sei se eu procurei certo. Eu acho que eu procurei certo sim. Queridos, me carreguem. Bizarro, né? Nossa, vou ruxar, viado. Tomara que não saia vídeo, mas eu tô jogando horrível. Eles não vão reforçar bilhar, eu vou. Essa é a sua chance. É ranked, né? Eu busquei, certo? É ranked. É ranked, é ranked, é ranked. Então tá bom. Ah, Patife, te amo, cara. É, cara, tá louco. Vocês param de mentir pra mim. Agora, mano. Não, vamos ganhar, porra. Não, pode deixar. Aí tu gosta, né? Se tu ganhar, tu gosta, né? Ué, filho, eu ganho todas, por isso que eu posto todas. Ah, tá ligado. É, tão carregado lá. Segura aí, Ash, segura aí, Ash. Vai com tudo, não, vamos estourar aquela garagem lá. Estoura lá, ok. Eita! Então vai, ganha, foda-se. Vai, quebra aí, vem aqui, ó. Entra, tudo no... Ai, meu Deus! Ô, Tete, tu tá te trolando, moleque? Bora quebrar lá a porta, mano. O que foi, moleque? Tu já tô aqui na garagem. Ajuda aqui, time, tô na garagem. Tô atrás com você aqui. Cuida com o meu Patife, calma. Tô com medo das costas aqui, velho. Eu olho o código. Cuida das costas. Eu tenho um drone em código. Boa! Nice, time! Boa, ceboleta! Tô cheizão. Aí, sério que... Gosto disso aí, vai vacilar. Posta, por favor. Ah, mas ganha? Aí, mano. Ué, ganha que eu posto. Cai num time nice. Boa, vambora. É, cara, Valk funciona bem aqui, principalmente garagem. Agora vai rolar aquele 5K, hein? Chora. Não consegui rotar. Merda. Bro, eu bem merda. Mano, tem que queimar, né? Dá o Yagi. Eu vou de Mirona, mano. Será que pega o Bandit aí, velho? Ih, cadê o Bandit? Ah! Ai. Nice! Desculpa. Vambora, vai. Você jogar de Hulk, time. Montar barricadas na sala. Eu vou queimar. Sabe que o Hulk saiu do meta, né, nego? Passa na cabeça dela. Primeira cima, clica lá. Oh! Parede reforçada. Como é, time? É muito engraçado essa porra. Ei, Trigo, eu vou dar duas miras aqui, mano. Vou quebrar uma mira e tacar C4. Não dá cara não. Beleza. Vou ficar com você aqui, meu Luke querido. Eu te amo. Eu vou estar andando de cima, mano. Hulk saiu do meta, querido. Ah, mas aí foge o Bandit. Ele não tem blindagem. Eu abri aqui. Se eu não matar dois aqui, pode me quicar. Diga só. Vai quicar na rampa. Dá TK. Caralho, quase levei. Costa nada. Ó, nós temos leve na floricultura aí, time. Meu Deus, Jacal tá aqui atrás. Glass, mano. Peguei o Tete, o time. Não dá mais cara, não dá mais cara. Vou botar o Bandit, pera aí. Glass tá atrás da cerquinha ali, tá vindo um cara com ele, tem um no gramado. Peguei um drone aí. A gente cola aqui, eles vão ter mais tarde. Pô, sério que eu não levei? Chegando, segurei, amigo. Corta, eu peguei o Tete, relaxa. Jacal tava fora. Não vai dar. Não deu. Telhado, lá na frente do posto que ele
4 preparado. Ó, peguei todos os. Tem um na frente do banheiro, tem um na frente da janela do banheiro, entrou o banheiro. Beleza, tô indo lá, tô indo lá. Banheiro. Ah, tem mais um na garagem, time. Puxa não, mano. Sinal da cara, é o Glass na doca. Ok, você tá descendo. Qual a parte de pele? Jagger, tá aberto essa porra aí, mano? Glass subiu, Glass subiu, Glass tá vindo. Da garagem. Tem um na frente da garagem ainda que eu tô ouvindo, mas não sei onde ele tá não. Boa, Patrícia! Peguei a Glass. Mulher. Entra, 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 vem, vem. Tô olhando a câmera, Patrícia. Já entrou já, tem mais. Pula lá. Eles estão. Tem ninguém aí fora. Vou marcar, hein, vou marcar. Marquei. Mais. Lindo, moleque. Fica carro. Tá na frente da garagem aí. Não consigo ter visto. Direita ou esquerda? Tá pra direita, de onde o Jagger tá. Não dá pra ver. Ele vai rushar, segura. Tá, tá entrando. Ó, oh, pelas costas, pela academia. Boa! Caralho, você que tá na garagem, mano. Vocês são muito loucos mesmo, né? Cara, eu tava jogando mó mal, foi central. Eu sou uma musa inspiradora, querida. Obrigado. Vambora. Eles perderam a garagem, eles devem repetir, hein? Pô, quem pegar Thatcher, vamos pela garagem. Ô, oh, vou Thatcher não, vou Glazão. Eu vou fazer. Tem o Twitch, pô. Um ai, boa, boa, boa. Você vai querer. Querido, você pode fazer o que você quiser desde que você ganhe. Ah, ok. Oh, eita, que pegou. Foi essa? Também não entendi, hein? Pegou mal. Desculpa, mais 18. Ah! Oi, Da hora pegar um time que rola uma sintonia. Mais assim. Um rush, mano? Vamos fazer mais um rush? Vamos. Eu vou ficar. Só alguém abre lá a portinha, deixa eu sniper de Glass lá. Beleza. Tô jogando bem na última, hein, mano. Matei o Glass, vou ter mais jogado. Academia, então, time. Vou botar meu dano aqui. Multibend, mano. Bora, Thatcher, vai lá. Ah, reforçou, não dá pra rushar mais não, grande galera. Grande pão. Não, eu queria reforçar. Mais, mano, relaxa. Pão tava me zoando até agora que tá jogando mal aí, ó. Parece o Pati feliz com merda. Oxi! 5 segundos. Emocionei, moleque. Emocionou, lindo. Jogou meu negócio, meu jogo ainda bugou, só puta troca. Chorei. Esperar vocês abrir essa porra aí. Eu vou abrir essa porra, mano. Depois eu vou na garagem. Tem, tem, cuidado. Bora essa porra, nós. Tem Valkyrie agora que eu vi, velho. Show, moleque. Preparar pra explosão! Atividade inimiga, volte a proteger, pare de proteger. Ah, o cara tá indo. Pra esquerda, vem pra esquerda. Caralho, termite! Tenta entrar aí, time, tô miado. Mas tá morto. Câmera, câmera, pera ali, ó. Na academia tem câmera, tô esquerda. Tenta dar a volta, tá, calma. Ali, esquerda, Tete, em cima. Esquerda aí, ó. Isso. Tem câmera cozinha também. Aí, ó. Aí, em cima de. Ah, arrombado me pegou lá na garagem.
que merda. Devia ter smokado, né, mano? Só que tava aí. Ah! Eu devia ter tirado em pé, pelo menos ele não me matava. Eu tô de glass, o cara tava de... Ai, meu Deus. Pô, o Termite vacilou ali, velho. Apesar que ele abriu aquela garagem ali, abriu, é GG, porra. Vambora, dá pros caras ganhar. Nossa, segura, que bala! Segura, não entrega. No carro, carro, carro. Deve estar atrás do carro, tá peraí. Ah, outra. Vai um de lado, outro de outro. Tá lá ainda, tá lá ainda, tá lá ainda, deitado. Tá mirando na porta... Aí, saiu, saiu, saiu. Boa. Boa. Linda, mano. Nice, carro, obrigado. Caralho, cenoura. 5K, isso mesmo? Tá jogando muito, filha da puta. Desliga esse hack aí, seu arrombado. Agora foi uma rota maneira. Vambora. A Valkyzinha não funcionou muito, né? Mas como é residência, é melhor ir de... Pô, vamos de smoke, velho. Foi uma cota que eu não jogo de smoke. Melhor, né? É a melhor. Switch é o melhor aqui. Ah, beleza. Vambora! Tá com o dedo nesse like que a partida tá muito boa. Tu estragou minha janta, cara. Ô, pão. Proteja. Para com isso, nego. Você fica até chateado. Beleza, tô com a reflex. Beleza, beleza. Faz tempo que eu não jogo com smoke. Não vou botar aqui dentro, não, que eu tá. Beleza. Ô, Valco, mete uma câmera na janelinha do banheiro lá, por favor, depois. Ai, alguma não vai dar tempo, pegue. Não vai dar tempo, não vai dar tempo. Então, não vou dar cara aqui. Tem docas, hein? Ah, levei. Corri. O Leo tá menos da metade da vida na floricultura, floricultura. Quebrado? Vocês viram que bugou? É só mexer no controle aqui, ó, que bizarro. Já automaticamente muda os comandos ali embaixo. Puta, quebrar aqui me fudeu, hein. Ó, tem um subindo na janela do banheiro, tem um subindo na janela do banheiro. Vai subir na oficina. Meu Deus, para de me escutar, cara. Sem entrar, eu aviso. Pegou a câmera, ele tá em cima da oficina. O Leste tá na floricultura ainda. Pega o Leste. Minhas belezinhas estão prontas. Ah, não é possível! Quantas balas dei nesse filho da... Não, tem banheiro? Eu pulei nele, ele tava lá de fora do banheiro. Tem dois no banheiro, tava com... Puta, não era ele com o drone, velho. Ah, fi! Tá dentro, não? Ah, fi! Que... Nossa, tá mano! Janelinha do corredor, janelinha do corredor. Banheiro tem, banheiro tem. Banheiro e janelinha, tem dois banheiros e um janelinha. Eita, boa sorte aí, querido. Tem um banheiro, um janelinha, dois banheiros. Confia, passa correndo, vai. Só vai. Deu ruim! A safagada não pegou ele. Nossa, foi muito mentira esse lag. É sério de você protestar contra o jogo, olha lá. Caraca! Pô, mas na moral, fui roubadíssimo ali também, hein? Eles ganharam embaixo? Não, eles perderam embaixo, eles vão repetir embaixo. Ô, na moral, time, abre aquela porta de garagem ali. Pelo amor de Deus. Vamos ver os caras. Twitch, Termite, só o que precisa. E Thatcher. Boa, caralho. Boa, pão. Cadê o Termite? Puta, ó. Tá carregando hard. Tá mesmo.
Localize o container biológico. Ô, mas na moral, dei 30 balas no maluco e ele não morreu, eu fiquei puto. Ô, mano, se eu falar que eu fiquei negativo duas aqui, velho. Maravilha. É porque eu sou muito gata, aí eu inspiro os caras, normal. Ah! Sou a menina mais bonita do Rainbow Six do Brasil. Assistiu o vídeo. Você viu? Vem, Doca! Ah, não. Tá tudo bem. Check out. Doca, vai levar spawn. Agora eu vou dar cover pra da janela, hein, time? Pra vocês fazerem o termite lá. Tem quieto, tá? Cuidado. Vamos ganhar. 5 segundos pra inserção. Vamos focar aqui, mano. Drone de sorte quase pronto! Tira dois quietos, não vou procurar outro. Vamos, Ted, peraí. Ah, já tem outro Kefka, peraí. Ó, tem mult aqui. Aqui é só jogar o Thatcher, vai. Peraí, tô com drone. Ah, é, não. Vagabunda. Cima. Banheiro. Tenta quebrar. Entrou lá em cima. Band switch. Bad tá em cima. Mirando o banheiro. Desafiada, zona de explosão! Pare de proteger o container. Não matei esses caras, acreditam? Tem um atrás do carro lá. Atividade inimiga. Tomei, mano. Beleza. Tem um atrás do carro. Atrás do carro aí. O Benit ainda tá em cima, cuidado com a portinha. Quebrei o mute já. Ó, o Thatcher tá dentro já, tio. É o Hulk. Mei. Tá na frente. A gente tá lá. Suspender a proteção da sala. Ó, Chief, tenta mirar na porta ali, velho. Tem um bandit, ele vai passar por ali, eu acho. Aí mesmo. Se puder smokear e tentar comer o cara do carro. Um minuto, time, trabalha vai bem. Vai entrar, fica de olho na minha direita superior aqui, ó. Ó, o Patife tá entrando sozinho, gente, ajuda lá. Smoke, Patife, smoke atrás do carro. Ainda tem atrás do carro. Tá bem, me viu. Ah, eu não vi, velho. Tá atrás do cara esse arrombado, tava aí, ó. Boa, Thatcher. Resta um aliado. Bem. Miado. Só pode vir daí. É daí mesmo. Boa, time! Fui carregadíssimo, mas é isso aí, rankedzinha, vamos que vamos. Super aí, solo, ranked. Vai ter que postar agora. Eu não vou postar não, joguei mal. Foda-se. Não, vocês estão tirando. Tô curtindo uma aí, então. Vocês vão dar like? Vocês vão dar like no vídeo? Eu dou. Com certeza. Vou pensar no caso de vocês, então. Criar 10 contas pra gente primeiro. Tá com o like aí, queridos. É nóis, beijo. Tchau!